doutor. Araraquara Rock. Estamos aqui no segundo dia do festival, vamos acompanhar todas as bandas aqui no sábado e do domingo. Galera, eu tô conversando aqui com a Eusânia Andrade, que é secretária de Cultura de Araraquara. Eusânia, fala pra gente de como surgiu o Araraquara Rock, há quanto tempo existe? O Araraquara Rock surgiu em 2002, quando eu estava ainda na gestão anterior, né? Nós juntamos um grupo e com uma solicitação de um grupo de jovens, de banda de garagem, e nós começamos assim bem principiantes, né? Mas foi bem legal, já naquela época tivemos um público de 2.000 pessoas. E isso foi assim uma arrancada para o segundo, terceiro ano. Nós estamos agora no oitavo, né, Araraquara Rock. Então tem assim um significado importante, porque foi junto com a Secretaria de Cultura, os jovens que estavam naquela época produzindo. Então foi um momento bem bacana, que hoje reflete num dos maiores festivais, né? E é um reconhecimento grande, é feito até nessa época do Dia Mundial do Rock. Foi pensado essa data em ser sempre perto do Dia do Rock? Exatamente, quando a gente começou a pensar, nós já pensamos nisso, né? Por ser o Dia do Rock e também por ser um mês de férias e um mês que também não tem muita chuva e sempre em área externa. Então a gente pensava nisso tudo, né? Foi bem... E acho que refletiu aí uma vontade mesmo da comunidade do rock. Hoje a gente está aqui com o Marcelo, ele que foi jurado aqui da edição do Araraquara. Marcelo, fala pra gente, como é que foi essa seleção das bandas? O que vocês avaliaram? O que vocês acharam das bandas que foram inscritas? Então, a gente teve como base, assim, os júris, né, o pessoal que fez parte do jurado, de prezar a qualidade da banda. Então, tinha banda que tinha material, tinha feito gravação profissional, já CD prensado e tal. Então, a banda que tinha mais característica profissional, que tivesse mais preparada para o mercado, já teria alguns pontos ganhos, né? Mas a questão da qualidade de criatividade, de composição, também é importante, evidentemente. Então, as bandas que conseguiram mesclar isso de uma maneira bastante homogênea, a gente acabou valorizando. Foram 109 bandas, né? E a gente teve um certo trabalho, assim, para escolher, porque tinha muitas coisas legais. Mas, se não me engano, acho que pro sábado, que é a noite mais metal e tal, foi mais complicado. Isso determina, evidentemente, que as bandas de metal são mais profissionais, estão um degrauzinho acima das outras, dos outros estilos de rock no Brasil, né? Mas assim, foi muito legal, a gente percebe que independente do estilo, as bandas que estão tocando, que foram selecionadas, foram 6 para cada dia, tem bastante... Estão preparados para o mercado, assim. Então, são profissionais em relação ao horário, trabalho já de divulgação e tal. Você pode ver que a maioria está falando assim, ah, a gente tem a música nova que já está saindo, faz parte do nosso disco anterior e tal. Então, as bandas já têm uma história e isso é muito legal. Está demonstrando que as bandas estão acompanhando o festival, que está ficando cada vez aí mais profissional cada ano. Galera, eu tô aqui com a banda Ansata, de Piracicaba. Gente, conta a história da banda um pouquinho pra galera. Bom, na verdade, a banda foi formada em 97, ainda com o nome de Stonehand. E da formação original, só restou eu e o baterista, no Thiago. E depois entrou o Tomás, né, que é tecladista. E os últimos a entrar foram Malagueta e o Daniel. E desde 2002, mais ou menos, que a banda se chama Ansata, que a gente mudou o nome porque a gente precisou mudar o nome para casar mais com o estilo que a gente estava fazendo no momento. Vocês já estão com o CD lançado? Como é que está sendo a divulgação? Sim, em 2008, em julho de 2008, a gente lançou o CD exclusivamente no MySpace, né? A gente foi destaque da página de música do MySpace. A gente lançou o CD, que já era um trabalho de mais ou menos 10 anos que a gente vinha gravando já, vinha produzindo. E só em 2008 que a gente conseguiu solidificar a formação e lançar o CD. E depois, em dezembro de 2008, a gente conseguiu lançar o CD em formato físico mesmo, com o apoio de um estúdio lá de Piracicaba, o Estúdio Apache, que a gente sempre trabalhou junto. A gente lançou completamente de forma independente, tudo do bolso nosso mesmo, trabalho nosso, a gente mesmo que gravou, que produziu,
Teve o artista meu, Ronex, que fez a arte gráfica, que a gente ficou muito feliz, que ele é de lá de Piracicaba mesmo. E o resultado foi bom, a divulgação está sendo boa, já o CD está sendo vendido em lojas dos Estados Unidos, tudo por conta própria mesmo. A gente não tem muito apoio, assim, né, por não ter um selo. E... mas a gente tá conseguindo vender bem, está conseguindo divulgar e a aceitação está sendo boa. Para quem quiser conhecer a banda, tem algum site, algum endereço? Tem a banda, tem a comunidade no Orkut, tem a página no MySpace, que é myspace.com/ansatoonline. Tem também a página no YouTube, que é youtube.com/ansatoonline. E o nosso site oficial, que é ansatoonline.com. Na Necrofobia, de Ribeirão Preto, tocando aqui no 8º Araraquara Rock. Rômulo, queria que você apresentasse um pouco da banda, a formação. Então, aqui tem o Alexandre, que é guitarrista, tem o André, a batera, tem o Mourão, que é o baixista, e eu toco guitarra e dou os gritos lá. Pode crer, e vocês já lançaram um CD, alguma coisa? Já, a gente já tem 15 anos aí tocando, desde 94 a gente tá tocando no underground aí direto. A gente tem bastante fitinha, cassete, que na época era demo, né? Temos um CD lançado, temos um DVD e agora a gente tá gravando o CD novo. E fala um pouco das influências, assim, eu percebi que é um som muito parecido com Sepultura, preza pelo metal, assim. Quais as principais influências, assim? Ah, nosso berço é mais ou menos isso aí, é o thrash dos anos 90, assim, mais ou menos. Pantera, Sepultura, Testament, e aí vai. E o que você achou aí do feedback da galera? Você acha que estão agitando bem? Tá de parabéns, Araraquara? Pô, Araraquara sempre tá legal, né? O ano passado a gente tocou aqui também. E você vê, esse ano mesmo com a chuva, a galera compareceu, ficou ali na chuva, gritou junto. Sempre é do caralho tocar aqui. É isso aí, a galera não quer nem saber de chuva. O negócio é metal, cara. Metal na veia. Necrofobia tá aqui pra provar isso. Eles tocaram e apavoraram. Valeu, galera. Valeu. Necrofobia. Pessoal, tô aqui com a galera do Mother Call. Eles que vieram aqui fazer um... deram um regaço no palco, nossa, apavoraram mesmo. This is our